da Soulfighter resolveu fazer um campeonato onde ia juntar as três diferentes modalidades numa competição única, que o atleta acaba disputando contra o outro, contra o seu próprio limite. Esse aqui é o primeiro campeonato envolvendo três modalidades diferentes, pessoal do CrossFit, pessoal da calistenia e a galera do Mahamudra. A ideia era fazer provas que envolvessem habilidades comuns às três modalidades. A melhor parte de tudo isso é que todos vão sair daqui num nível superior do que chegaram. O mais importante aí é a galera saber que isso aqui é diversão para todo mundo e o esporte tem que continuar, independente se for calistenia, se for Mahamudra, se for CrossFit, integração e cada um ajudar o próximo aí para dar o melhor. Como o atleta Soul Fighter, ele vai estar buscando sempre o melhor dele, tanto de corpo quanto de alma.
evento top, tá de parabéns. Parabéns aí pela iniciativa, né, pessoal da Soul Fighter, pessoal aqui da CrossFit Sampa também. Essa integração entre as três modalidades aí foi muito boa, né, para mostrar que a gente tá sempre aí. São modalidades diferentes, mas com o mesmo propósito, superação, sempre conseguir se movimentar cada vez melhor. A gente vem com uma expectativa de se divertir, aí quando chega aqui a pegada fica mais forte. Então é legal que você vê o quanto você tá evoluindo e o quanto as pessoas também estão evoluindo. O mais bacana é isso, fechamento de ciclo, fechamento de ano, confraternização, ver que o esforço de todo mundo aqui tem esse resultado aqui, que é o mais bacana de tudo. Valeu, galera, sou Fighter, muito bom, cara, parabéns.